A placa de cor aqui, realmente muito significativa. Todos estamos matriculados na Escola da Vida, onde o mestre é o tempo, Cora Coralina. Muito bonito. Igreja de São João Batista. Estamos já na cidade de Goiás, no final do caminho de Cora Coralina, Coralina de quem começa de Corumbá, no sentido Corumbá, Goiás. E está fora Coralina, assim que leva todo esse caminho aqui, que é o caminho de Cora, o caminho da poesia ou o caminho da estrada do ouro. Há quem diga que é o caminho dos escravos, embora isso também eu não sei porquê. Não está muito sentido. E então fora Coralina nasceu aqui, cresceu aqui, e um dia ela conhece um homem, ela, o Cantídio, ela resolve ir para São Paulo, fugida com ele no rumo. E passou 50 anos lá. Quando voltou para resolver o negócio de família, então ela pegou de volta a casa onde ela nasceu, que é a casa da Conde. E ali ela começou a fazer doce para sobreviver, mas ela já escrevia desde de criança.